E aí, galera! Beleza? Dinata com vocês com mais um vídeo. Estamos aqui no GTA V e hoje vamos fazer um teste, galera, parecido com o que eu fiz no vídeo anterior. Quem assistiu viu que depois da morte do Michael aparece uma plaquinha aqui e a gente tentou comprar a casa dele. Bom, o resultado tá lá no vídeo. Era mais pra saber o que ia acontecer. Enfim, se você não assistiu, assiste lá. Seguinte, galera, hoje a gente vai fazer algo mais ou menos parecido. Bom, eu tô aqui na missão que antecede a missão que você escolhe matar os personagens. Mas, se você vir aqui na casa do Michael, acho que abre pro Franklin. Abre, não abre. Ainda não matei o Michael. Aqui abre, ó. Provavelmente ele deve estar aqui. Provavelmente ele deve estar aqui. Mas, ó, eu vou pegar um RPG só pra vocês verem aqui. Que você vai receber uma mensagem, né, do Michael. Porque o Franklin está agredindo a sua casa. Quer ver, ó? Mais um. Mais outro. Nossa, pegou lá dentro. Olha lá, para de atirar mísseis na minha casa. Ele mandou uma mensagem aqui, mas às vezes ele liga, mano. Quando ele liga, mais da hora. Ó, para de atirar mísseis na minha casa. Então eu recebi aqui uma mensagem. Ó, ele não vai atender. E chamou a polícia também. Deixa eu ver, cadê a mensagem? Aqui, ó. Dá pra parar de atirar mísseis na minha casa? Existe um palavreiro ali, um palavrinho. Eu quero pegar a hora que ele liga, mano. A hora que ele liga mais da hora, ele só mandou a mensagem. Mas como vocês viram aí... Nossa, eu tô ligando pra geral aqui, mano. Eu quero tirar essas estrelas. Como vocês viram aí, essa é a reação do Michael. Eu vou vir aqui de novo porque eu quero que ele me liga, mano. Liga quando ele liga mais da hora. Olha só, galera, ó. Ele me ligou, ó, ó, ó. Para de atirar mísseis na minha casa. Você viu? Eu recebi duas mensagens dele. Uma por mensagem, né? E outra por telefone. Então é isso que acontece quando o Michael tá vivo. Será que a gente vai receber alguma ligação? Será que vai acontecer alguma coisa depois que a gente passar o Michael? Mano, eu vou lá pra missão. Vamos escolher assassinar o Michael. Bom, já recebemos o David na nossa casa. E olha só. Mataram o Michael, mano. Vamos escolher matar o Michael. Será que a Amanda liga pra ele? Será que o Jimmy? Será que a Tracy? Será que o Michael, o jogo buga? Não sei. O novo proprietário da casa? Enfim, galera. Vamos lá pra missão final. Acabar com de vez com o Michael. Acho que quando voltar ali, provavelmente vai estar a plaquinha, né? Beleza, ó. Vamos prosseguir aqui a missão. Bom, pessoal, ó, terminamos aqui a missão. Vocês já viram um milhão de vezes essa missão aqui. Agora resta esperar os créditos aqui acabar. E é o nosso diagnóstico mental ali pelo doutor. Bom, vamos ver aí se alguém vai ligar pra gente quando a gente estiver explodindo a casa do Michael. Galera, ó, finalizamos aqui, beleza? Só pra vocês verem. Tá lá, o Michael foi eliminado, mano. Vamos lá pra casa dele o mais rápido possível. Vou receber aquelas mensagenzinhas normais aí dos personagens. O Lester me mandou uma mensagem aqui. E como vocês estão vendo aí, ó, a casa ela fica com placa de venda, ó. Você matou o Michael, a casa fica com placa de venda. Muito bem, deixa eu recarregar as armas aqui. Ramples. Vou deixar infinito, mano. Infinito aqui. Vamos lá, hein. Olha isso. Caraca, mano. Um RPG atrás do outro, velho. A polícia foi chamada.
Pera, deixa eu tirar o... Deixa eu tirar o... As stars aqui. Pra não atrapalhar. Até agora nada, hein? Até agora nada. Foi você? Opa, recebeu a mensagem do Trevor aqui. Recebeu a mensagem do Trevor. Recebeu a mensagem do Trevor. Deixa eu passar o dia aqui. Bom, não, eu acho que não tem nada a ver com a casa. Será que tem alguma coisa a ver com a casa? Só o... Nossa, olha o jeito que eu deixo. Nossa, mano. Será que eu consigo entrar lá dentro? Opa, recebi mais. Você fez o que precisava. Pô, tô recebendo mensagem em relação à morte do. Do Michael. Que é a plaquinha de venda. Caraca, moleque. Nossa, tem um carro aqui. Bom, galera, ó, voltei aqui de novo. A princípio, ninguém. Ninguém me ligou. Cara, se eu spawnar o Michael aqui, hein, velho? Ué, ué? Quem tá correndo aqui dentro? Franklin, homie, what's happening, man? Hey, you know you sound kind of patron. Que é o Michael aqui, velho? Caraca! Dá pra trocar pra ele? Olha lá, não dá. O que ele tá fazendo aqui dentro? Olha lá, não dá, ó. Caraca, um espírito. Peraí, peraí. Peraí, peraí. Caraca, moleque. Deixa eu dar um freeze nele aqui. Caraca, será que bugou, mano? Eles não se falam. Que ele tá fazendo aí, velho? Vou trocar pra ele, vou trocar pra ele. Deixa eu tirar o freeze. Meu amigo. De onde saiu esse Michael, mano? Será que a casa abre? Olha aí, a casa abre, mano. Que loucura, velho. Bom, galera, eu não sei de onde saiu esse Michael aí. Ninguém acaba ligando. Eu acho que a Amanda liga mais tarde depois. Manda uma mensagem a respeito da morte do Michael. Mas a gente tentou pra ver se haveria algum bug, haveria alguma coisa. Mas é isso aí. Se tiver alguma sugestão, alguma dica, alguma ideia de algum vídeo, deixa na descrição, beleza? Se gostou, clica no gostei, compartilha, se inscreve no canal. Obrigado por assistir. Até uma próxima. E fui!